Samaris, neste regresso a casa e ao campeonato, esta era uma vitória importante para a equipa? Claro que sim. Bem, viemos de uma derrota no campeonato e a eliminação da taça e precisávamos dessa vitória, principalmente para a nossa confiança e para não entrar as dúvidas sobre a nossa ideia de jogo, que a gente acredita nela e hoje meteu em campo e eu acho que foi isso que nos deu a vitória. Este é o teu quinto jogo ao serviço do Rio Ave, com direito a uma assistência para o gol de Boateng. Como é que olhas para o teu próprio processo evolutivo aqui no clube? Sempre fui um jogador e pronto, o meu corpo também precisa de dois ou três jogos para começar a ganhar ritmo. Fico feliz por ter ajudado a equipa com uma assistência, mas mesmo que a equipa ganhasse eu não tinha feito essa assistência, mas tinha feito uns cortes, eu tinha cortado uma bola pronto, ali perigosa, eu ficava feliz na mesma, não olho para os números, eu olho para a nossa equipa e é importante que a gente ganhou hoje e olhamos a partir de amanhã o próximo jogo.